Tem um ignato, isso. Mágico. Da flash clear. Tá na bola, velho. Tá vindo. Olha o Paulo. Pode ir pra isso. Passei daqui nele. Até bomba. Nice. Taca daqui na stream, né, check. Not bad. Not bad. Não vou dar, sabe, que o meu mestre agora. Não, tchau, elas me